aqui do primeiro ano. Não grita não, professor, meu ouvido tá doendo. Ei, eu gritei. Professores presenciais, um abraço muito grande para vocês e nossos queridos alunos. Fique aqui com a gente, porque, ó, a aula 30 de hoje, 30.1, nós vamos dar continuidade, né, à apicultura. Essa que é a aula que a gente vai falar de apicultura, parte 2. É isso. Vamos lá? Com certeza. Vamos lá que tem assunto, tá? Eita, bora lá, diretor. Só que agora a gente vai falar sobre a estrutura do apiário. Comparar o que é uma colmeia com apiário, os tipos de apiário, é importante. Se eu posso transportar, se é fixo. Como transporta, quais são essas estruturas. Quais são as exigências dessas nossas apelinhas. Isso. E também o EPI, quais são os equipamentos que são usados. E como você deve usar. Você só não vai usar com aquelas que não tem ferrão. Com todas. Com as que não tem ferrão, não precisa usar apiário, o EPI. E a implantação também desses apiários, em que você vai utilizar eles. Bora lá. Vamos lá. Estrutura do apiário, galera. Como é isso, professora? Eu nunca vi porque eu não conheço. Pois é, olha, a gente tem aí. As caixas de Langstroth. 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 É a mais utilizada no Brasil devido à praticidade e também o manejo em relação às abelhas. Tu sabe qual é a madeira, Jefferson? É, pinos. E é uma madeira que ela tem um tratamento, ela não tem um tratamento com fixadores. Então, assim, é uma madeira mole. Permeabiliza? Não. Não? Não. Mas existe tinta, que é um permeabilizante. Não é permeabilizante. É uma tinta que se faz para poder ter uma durabilidade por causa do ambiente. Não, tem que ser uma tinta inodora. Uma tinta é uma tinta biológica que se utiliza. Por isso que a gente vê, na grande maioria, caixas de cor azul ou caixas de cor amarela e caixas brancas. Três tipos. Professor, existem caixas que não são pintadas? Muito raramente você vê isso, porque eles podem colocar telhado, eles colocam telhado na caixa, tá bom? Para facilitar esse processo de proteção. Outra coisa, pessoal, as caixas, elas podem ter tamanhos variados. Exemplo, tá vendo o caixilho? Aí esse caixilho tem dois caixilhos, só que aí uma parte sempre é a parte de produção de mel. E a outra parte de cima é a parte da comunidade da abelha. Meu Deus, deixa eu voltar. Volta. Ali. Falando dessa parte aqui. Tem a parte de baixo e a parte de cima. Caixilhos. Os caixilhos. Isso aí. Esses são os cômodos, né? Onde vai ter a comunidade e a produção do mel. É separado. E essa parte aqui é que você puxa, né? É. A parte que elas entram, de baixo para cima. Que elas entram? É, essa aqui, ó. Essa aqui. Isso, de baixo para cima, sempre. E a parte que a gente utiliza é superior, vai tirando os cachilhos dela. Isso. Ok. E agora nós temos um fumigador. Ah, que isso é esse fumigador? Gente, ele é indispensável no trabalho com as abelhas. O uso da fumaça vai induz as abelhas a ingerirem o mel. Olha que interessante. Fazendo com que... Vocês lembram da glândula nasanove? Que é a glândula de cheiro? Professor, não tem nada a ver. Pois é. Mas a percepção desses animais em relação ao... odor. A gente vai falar disso quando estiver falando do vestiário. Não, mas, por exemplo, está correto. Por exemplo, quando você está falando da nasanove, está falando assim... O material que se utiliza no fumigador é importantíssimo. Porque não é qualquer madeira que você utiliza para fazer a fumaça. Porque se for uma fumaça que dê odor, vai fazer com que esse cheiro faça ela ter essa ativação. Tá bom? Então elas vão tudo para cima do fumigador que a gente vai operando ele. Aí o que vai fazer essa fumaça? Faz com que a vesícula melífera, papo, fique cheia, o que vai dificultar a utilização do ferrão. Então uma coisa está ligada à outra. Para isso acontecer, tem que ser uma fumaça fria, tem que ser uma fumaça inodora, tem que ser uma fumaça na concentração correta. Como assim, professor? Você tem que ter no mínimo uma distância. Então você não pode chegar com o fumigador na boca da colmeia. Você tem que ter pelo menos aí uns 20 centímetros, a gente sempre fala 1,5 metro logo, fumegando e chegando com aquilo.
para você obter esse tipo de ação dela. Senão ela não engole, senão ela não enche todo o papo de mel. Aí ela vai ficar tão concentrada, tipo aquela coisa assim, tira o foco, né? Ela vai ficar com foco naquilo e vai, não vai utilizar aí o ferrãozinho dela, tá bom? Mas atenção, ó, a fumaça ela deve ser fria, aí lá vai eu com meu coisinha de novo. Não, é esse o marca-texto. Ela tem que ser fria para não irritar as abelhas. Pensa num negócio, você lembra que a gente falou das abelhas africanas, né? Que elas são mais irritadas, mais agressivas. Então, as abelhas, elas são muito sensíveis e perceptíveis. Então, tudo que você puder fazer, e quando você está falando da criação dela, do apiário, todo o cuidado com esse apiário, você precisa prestar atenção para ela não provocar o alvoroço delas, né? Essa irritação delas. A fumaça, ela deve ser aplicada, como o professor Jefferson já colocou aí, pelo menos 20 centímetros de distância dessa colmeia, tá? Mas é, o que as pessoas fazem, tá? Na maioria das vezes, aquele 1,5 metro já vem de lá para cá. Outra coisa, pessoal, quando você for fazer o processo de aplicação da fumaça, tem que verificar a orientação do vento. Porque com certeza. Parece lógico, mas as pessoas não se dão. Você tá fazendo um frigorífico... Não é de qualquer jeito. Assim. Não é. Então, outra coisa, mas professor, mas então nesse sentido, não é toda hora que eu posso fazer isso. Não, pois tem um horário específico para você realizar, tá? O processo de coleta de mel. Simplesmente, na grande maioria, você pode fazer de manhã ou você pode fazer a coleta no final da tarde. Mas qual é o melhor horário? Depende do quê? Se as suas abelhas fazem um repasto floral, qual o horário? Qual é o horário que elas fazem? Então, isso já diminui a quantidade de indivíduo, já diminui o estresse provocado por quem está fazendo, operando, porque nunca se faz sozinho. Sempre tem que estar em dois. Um fazendo o processo e o outro auxiliando. Tá? Na hora que está aplicando porque o fumegador, você já está fazendo... A pessoa que está aplicando, ela aplica ela faz a borrifação, diminui a quantidade de indivíduos na colmeia, ela deixa o fumigador do lado e vai começando a tirar os cachilhos, que é a troca de cachilhos para poder colocar cachilhos novos, depende do manejo, porque pode ser manejo de reposição, pode ser manejo de separação, pode ser manejo de visualização. Visualização é o quê, Tata? É igual quando tu tá passando na maternidade de um suíno, é igual tu tá passando na maternidade de caprino ou assim de animais. Tem que passar, você faz isso durante uma atividade. Mas você tem que fazer aquele manejo de observar, como é que tá? Aquele animal tá sem se mexer muito. Porco tem um comportamento, sempre tá mexendo. Sim. Tá parado. Coelho sempre tá ali. O coelho tá mais agitado. Então, para ver se tem alguma sintomatologia. O inseto é a mesma coisa. Certo. Exemplo, quando você tá fazendo isso, a fumigação, e tá vendo como é que tá a saúde daquele apiário, você tem que olhar para baixo. O que que significa para baixo? Tem uma porcentagem de morte que a gente fala o quê? Aceitável. Sempre tem, né? Com fatores ambientais. Então, assim, se passou, se você está vendo que está aumentando essa taxa de morte por fatores ambientais, o que você tem que fazer, pessoal? Opa, suspender o repasto floral. Como é? Volta. Exemplo, se você está fazendo lá um fumegador, o que elas fazem? O fumegador faz o quê? Faz elas secarem tudo por ali. Certo. Aí você vai avaliar. Opa, está aumentando. Por colmeia, por ambiente, cada... Um apiário pode ter 25 colmeias, caixilhos. Você está vendo uma quantidade muito elevada de abelhas mortas. Primeira coisa. O que você tem que fazer? Suspender o repasto floral. Porque provavelmente o produto está contaminado ou algo está contaminando elas. Se isso pode estar no mel, se... por exemplo, uma taxa, eu tenho que ver várias pulpas, várias larvas, e está diminuindo essas larvas, porque muitas vezes algum fator ambiental não afeta os adultos. Lembra que na aula passada nós estávamos falando que tem um desgaste muito grande da rainha por reposição de operária? E aí, se essa demanda não vem de conta com essa reposição? Certo. Até isso tem que ser avaliado pela saúde do... O fumigador não é só fazer retirada de coisa e troca de caixa. É o momento que você tem de observar internamente o... Se não, quando tu for ver, já era. Viu? É muito...
Tudo. A gente tá falando quando a gente fala... Apiária é uma... Posso falar uma coisa? Quem é apicultor é igual quem é vinícola, produção de vinho. Não faz outra coisa, você não vê só aquilo. Quem é que aqui no Brasil não tem. Eu não tenho esse conhecimento. Se tem, desculpa. De azeite, como é que fala? Olivais. É, fazer plantação de oliveira, que é oli, não sei. Oliveira-cultura? Quem, né? Quem mexe com produção de azeite é só azeite, não faz outra coisa. Quem faz uva não faz outra coisa. Óbvio, uva, aí tem suas coisas, o vinhedo, né? É, ou você faz uva, aí você faz uva in natura, você faz uva para suco, você faz uva para vinho, você... Sim, pode ter isso, mas é só aquilo. Não é igual agricultor que faz agricultura e pode fazer criação. Pecuarista que vai, tem vários tipos de criações. Não, é só aquilo. Entendi. Então, quem faz apicultura é muito trabalho. O apicultor é só aquilo, senão ele não tem essa demanda. Ele pode ter, assim, na família dele... A criação de coisa, mas tem um indivíduo responsável só pela apicultura. Eu não posso deixar de fazer minha apicultura para ir cuidar do porco, que é do meu irmão, que é da gente mora todo junto. Certo. Ele é voltado só para apicultura. Tem que ter um olhar muito atento, né? A todo o processo. É, porque apesar de ser um animal, apesar de ser um ramo da pecuária, o apicultor... Ele trabalha com bioindicador, é isso? Indicador, bioindicador. É diferente porque cachorro, gado, carneiro, as outras criações... Vamos lá, estou tentando resumir. Eu estou aqui no conflito daquela aula nossa que eu tenho que resumir. Para compreender, agora eu não consigo ser direto. Mas você agora, vai. O apicultor, se a gente pegar a linha... Foi algo que a natureza de um SAF, você tirou da natureza e potencializou aquilo. Apicultura é isso. A pecuária não é isso. É introdutória. O que tá querendo se fazer com a... Está na transição para ser uma apicultura, a estruticultura. Nossa. No dia que nasceu... Foi apicultura para se transformar. Ah, estruticultura? É, pegou a linha do negócio... Pegou que a apicultura, a matéria-prima da apicultura é o inseto. O inseto não é domesticável. Sim. Ele foi retirado de um sistema SAF. O que a natureza tem para me dar? Ele é um agente polinizador. Hoje a abelha não é o agente. Ela já deixou de ser agente há muito tempo. Ele é o bioindicador. Já está padronizado. O que querem fazer com a abelha é o que querem... Que querem o objetivo da estruticultura é ter um filhote de avestruz já criado. Vai, um dia vai acontecer isso. Aí ele é manejável. A abelha é manejável. Certo. Só que ela é um produto inato. Ela é um... Como é que eu falo? Isso atrapalha. Esse retorno aí. É um produto... Eu falo de árvore, como é que eu chamo? Nativo, silvestre. Isso. Tá entendendo? Selvagem. É selvagem. Deixou de ser. Ei, ela é tão selvagem, Tatá. Ela deixou de ser tão selvagem que ela não tem mais aquele... Ela tá vulnerável às ações ambientais lá. Senão ela tem se adaptado. É o que querem fazer com a estruticultura. Por isso que é... Quem trabalha com apicultura é só aquela apicultura, senão ele... Ou ele se dá bem, ou ele, quando cai direto, acaba a apicultura. Oi? Eu acho que tá muito errado nesse tempo. Vai. Indumentária, okay, ou seja, vestimenta, ZPIs. A indumentária é o equipamento que vai proteger o indivíduo no manuseio, ou seja, no manejo com esse apiário. Ela é composta pelo macacão, eu tenho a maior vontade de usar, tem um colega que ele usa, né? Ele trabalha com isso aí. Macacão, máscara, luvas e botas. E chapéu, que deve ser usado completo para proteger o apicultor e diminuir os riscos dessas ferroadas. Então, olha só, Tabita, não adianta nada a gente usar esse macacão
E a pessoa ter tomado banho com shampoo que exala um odor, um perfume agradável. Não pode. Não pode usar antitranspirante. Não pode nem lavar essa indumentária com amaciante. Então, assim, tem as pessoas... É importantíssimo usar o EPI, mas tem toda uma logística, um tratamento que se faz com a própria pessoa antes de colocar a indumentária. Porque se você estiver utilizando qualquer... Até esmalte. Vamos supor que uma mulher vai fazer um manejo, né, pessoal? Mesmo colocando a luva que vocês estão vendo aí, e essa luva é uma luva espessa, mas se ela tiver tirado o esmalte com coisa, com unha, mesmo no dia anterior, fica o odor daquela acetona usando a luva. Então, existem essas práticas. Outra. Professor, por que a maioria das vezes se usa branco? Há algo, né, por causa do branco, é só por causa do reflexo da luz para as abelhas. Não tem nada relacionado à cor em si, mas sim um reflexo. Outra coisa, pessoal, a bota. Vocês estão vendo que o macacão, ó, me lembra laboratório. Eu acho que as minhas coisas de comparar também confundem muito. Laboratório. Para cada laboratório na saúde, tem uma especificação de macacão. Por exemplo, esse que é com punheira, porque ele fala que assim, isso se usa muito em microscopia. Agora, se você vai para uma anatomia, não precisa. Se você vai para apicultura, tem que ter tanto na mão como no calcanhar. E outras, muitas vezes, esses elásticos eles afrouxam. Então, estão deixando de fazer elástico e colocar tipo um cadarço, você amarra e dá um nó para evitar que ocorra a entrada dos insetos. Tá? Ou tanto pela parte superior como pela parte inferior. Principalmente na colocar... Tem gente que não coloca a tela, que é esse capacete, mas é uma tela. E por cima ainda vai o quê? Por cima ainda vai o chapéu. Olha lá o chapéu. Isso. Professor, tem gente que só usa tela. Tem umas telas dessas que aqui já tem um protetor. Exato. Não precisa. Se você só tem a tela, tem que colocar o chapéu. Tá? Certo. Isso é por quê, professor? Muitas vezes... A incidência solar no rosto é para parar de amenizar, é para amenizar o rosto. Acredita que se a pessoa tiver... Elas são muito sensíveis. Então, quando você transpira muito, transpire, isso vai fazer ocorrer para você transpirar, tem determinados odores que vai irritando. Né? Porque os feromônios que a gente libera também podem... Como é que é uma pessoa cheiro, tranquila? Né? É a pessoa que já está o quê? Habituada a fazer com aquilo, mexer com aquilo. É uma pessoa que de vez em quando vai lá, uma hora tá com medo. Uma hora fala, nossa, uma hora as abelhas estão irritadas. Não é nem com você, nem é o ambiente. Então o que pode acontecer? Você tem que já ter uma pessoa tranquila para estar lá trabalhando com aquilo. Quanto mais nervoso você fica, mais hormônio você libera. Gente, isso é interessante que ele está falando, porque também acontece com os animais. Quando você cavalo, isso, cavalo é um. Os equinos não pode. E para isso, pode levar um aspas? Posso fazer um parênteses? Sim. Aleatório, parênteses, o professor já fala, ixi, lá vem ele é aleatório do nada. Não tem nada com equino aqui, né? Você já falou isso. Já falei? É, nossa, mas também... É, porque você falou aqui que não tem, né? Exatamente. A gente podia, né? Sim. Poxa, usava, falar de criação de equino voltado para pessoas autistas ou pessoas que fazem fisioterapia. Ai, muito lindo. Autista, eu estou falando dos autistas, mas tem o pessoal de Down também, que sim, eles precisam de uma coisa cervical que fala que é aquele negócio do calvalgar. Uhum. Terapia muito eco. Equinoterapia. Poderíamos fazer. Sim, bem legal. Muito bom, professor. Não tem, né? Por que fizer na cabeça? Porque é aleatório. Agora fecha, volta. Agora a professora voou. Porque a professora... Ah, não. É. Tem que saber voltar. Não consegui. Tá falando sobre o quê? Não, interessante. Sensibilidade, cavalo, que a abelha isso, também. É, ah, não, exato. Também muito bom. Obrigada, professor. Ah. Gente, isso é natural no ser humano, né? A gente vê isso. Se despeça. Agora, nos animais, porque a abelha... A gente tá falando de cavalo. Sim, ele percebe que... quando você... você vai, pra você fazer a montaria dele, isso, pra fazer uma visita lá no pasto, tem que estar tranquilo.
Você tem, porque senão você passa. É igual mexer com animais. Você acha que o veterinário, ele é super tranquilo, ele conhece a raça muito bem, ele sabe como chegar no animal. O temperamento do animal. Exatamente. Isso. Conhecimento sobre aquele animal que você está tratando. Isso é fundamental. Eu tinha um colega que tinha, não, tem, que ainda é vivo. Um abração, querido, você sabe, vai saber. Não sei se você vai chegar a ouvir isso aqui, mas ele trabalhava com felinos. Ele falou assim, como é que você faz? Respeito. O respeito é... Você conhece o horário que esses animais estão, você sabe o comportamento dele, você faz uma análise, então você consegue tratar ele muito bem e tudo foi tranquilamente. Óbvio que alguns acidentes acontecem, por isso que você está falando de acidentes. Algumas situações, um estresse aleatório trazido por um ambiente, por alguma coisa, pode fazer com que esse animal que era tão dócil com você, que sempre te respeitou e você a ele, acabe acontecendo um incidente. Mas, enfim... Vamos lá, e a gente viajou agora, foi? Não! Atenção, perfeito. Gente! Isso são coisas que a gente não relata em que tipo de criação? Bovino, que tipo de criação? Os outros são específicos de determinadas criações, e cabe aqui, cabe na apicultura. Se, quando a gente for fazer aula de equino, a gente vai falar muito sobre esse tipo de comportamento. Cabe lá, é por isso. Atenção, edumentária e os equipamentos não devem ser de cores escuras, como a pessoa colocou, para não irritar as abelhas. Imagina que você vai trabalhar com um gato de cor também. É, mas a razão da cor... Tem razão de ser, né? Que negócio da cor. Vermelha. Agora, na abelha, é por causa do reflexo da iluminação. Certo. Então, a cor branca é melhor. A outra vai dar uma irritação por causa do reflexo da iluminação. Certinho. Tá? Precaução. Odores fortes provocam maior defensividade das abelhas, ocasionando então a ferroada no apicultor, que você vai evitar de qualquer... E aí esse tipo de odor é qualquer odor, pessoal. Então, por exemplo, como a gente estava falando lá do início, né? Tomou banho, não é que ela não gostou do sabonete que você usou. Não pode. Tá. Tudo que traz uma característica de fora, eles ficam... Ah, então vou passar aquela alfazema. Não passa porque... Não vai neutro. Isso. Então, a indumentária tem que ser lavada coisas neutras mesmo. Nada de botar cheiros. Ah, bastante água. Só água e sabão neutro. Mas não vai sujar daquele jeito que você... Outros, né? Você tá falando do laboratório? É tipo roupa de quem trabalha em suíno. Não se lava roupa de quem trabalha em suíno, mas também quem aguenta. Você tá lavando, falando de laboratório, eu adorava. Eu vi o pessoal passando de branquinho na Uni e eu adorava o nosso laboratório de zoologia, porque a gente entrava à vontade. E cada um. Cada um tem uma dinâmica. É, o máximo era bota ali, vinha sal sujo, a gente tirava ali acesso de barro e pronto. Bora lá. Instalação do apiário. Aí a gente vai tratar dos diferentes. O apiário fixo também vai ter o móvel. No apiário fixo, ele é caracterizado pela permanência dessas colmeias durante todos os meses do ano em um local no qual essas abelhas vão explorar as fontes florais disponíveis em seu raio de ação. Aí eu tô lembrando... Ah, tá, vai. Fala? Não, pode falar. Não, desculpa, não posso me interromper. Esse que a gente se fala direto do repasse floral, eu lembrei de uma aula de SAPS, daquela presença, né, daquela distribuição dessas espécies florais. 1.500 metros. Mas de quem? Tem que ser esses 1.500 metros, não só do repasse floral, mas com a disponibilidade de água. Tem que ter a disponibilidade de água. E, pessoal, quando a gente está vendo aí, você está vendo uma coisa? Isso me lembra, me lembra muito de SAPS também. Por exemplo, essa região aqui, a gente pode chamar de região de quê? Como é o nome daquele negócio lá? Renx. É o Renx. Se você não coloca gado, se você não colocar aves, se você não colocar... Você coloca o quê? O apiário. Lembrando que tem que ter sombra. Aí é diferente. Aí, olha a estrutura de um Renx para ruminantes, a estrutura de um Renx, então, para um apiário. Uhum. É diferente. Renx não... Desculpa. A estrutura é a mesma. Mas os vegetais que estão lá são diferentes da lateral. Eles têm que prover uma certa sombra. Sombreamento. Tem que ter. É muito diferente isso. E outra coisa, além de sombreamento, luminosidade. Tem que ter uma luminosidade. Não pode fechar. Ser fechado, não pode, não pode abafar. Ter, isso. Pode abafar sim, desculpa. Qual é o abafamento? É o abafamento de quando tu entra numa floresta. Porque a abelha, ela não pode ser seco. Amena, mas... Tem que ser assim, umidade. Perfeito, Tata. É o abafamento de uma estufa, o abafamento de uma
Certo. De uma floresta. Esse tipo de arejar que tem que ser. E outra, a posição. Sempre leste. O azulzinho que você tinha falado lá da... Clara, né? Não, também não é... Azul, amarelo, branco. Mas na grande maioria eles deixam essas três cores. Ou branco. Por quê? Por causa do negócio da luz. Reflexo de luz, tá? Na caixa. É, ó... a distância de... A distância... Professor, na linha, na fileira, tem a distância de uma caixa para outra. Essa aqui para essa, né? Como é que é feita essa proporção de distância de caixa, professor? Essa proporção de distância de caixa é diretamente proporcional à disponibilidade do repasto floral. Exemplo. Tem um cálculo. Um cálculo, porque cada caixa, cada apicultor... sabe a quantidade em média de abelha que tem numa caixa. Então, a quantidade de caixa que é colocada numa linha tem que ser proporcional ao repasto. E aí faz o cálculo da quantidade porque é do indivíduo. Uhum. Isso é importante. Por quê? Lembra? Cuidado que fatores externos podem provocar uma coisa que é inata dela, divisão da... ou por excesso ou por falta. Tá? Muito bem. E o migratório? É aquele que se caracteriza pela mudança. Você vai transportar esse seu apiário de um local para o outro para atender a demanda delas nas suas necessidades, né? Com vista, então, à produção de mel e também à prestação do serviço de polinização em lavouras visando o aumento dessa produtividade. Então, por exemplo, Tabitha, se tivesse aí, a gente colocar aí um... Ah, na minha região, eu tenho que ter uma geolocalização da minha região. O que é uma geolocalização? Geolocalização do tipo de produção agrícola. Exemplo. Na foto está ali de noite, professor. Não, não. Eu tô falando, não, aí a noite... Tem interferência? É porque assim, aí depende. Uhum. Por exemplo, tá, eu estava falando de um negócio, mas vamos lá. Migratório. O que é migratório? Migratório é que você vai de acordo com a estação floral. Uhum. Tá. Então, você tem uma geolocalização. Aí nessa geolocalização, você sabe onde é que está a plantação de eucalipto, onde é que está a plantação de manga. Eu estou surtando aqui. De pera, de laranja, eu tenho uma geolocalização de tudo que é produção, milho, e aí eu faço um processo de verificar qual época elas estão florindo. Alguns vegetais vão florir ao mesmo tempo, aí eu divido meu apiário, outros vão sequenciais, eu faço a geolocalização e vejo a distância e qual o caminho eu vou para seguir a forma da floração. Certo. E aí, depois que eu faço essa geolocalização, envolve tudo isso. Exemplo, Tatá. Eu tô depois da ponte de Porto Velho. Certo. E eu tenho a geolocalização dos bairros de Porto Velho. Eu tenho da Zona Sul, do Centro, Norte, Leste... E depois da Leste ainda. Oxe. São localizações... É, que tem a Leste, depois da Leste, meu amigo. Só na Leste tem a Rural. A minha é a Rural. Não! A minha é Rural. Cascalheira é Rural. Você ainda tá dentro do bairro. Mas ela não é considerada Rural. Depois que eu falo que isso tem cabeça de gado... Coitado. Não desce, não desce pro parque. Não desce. Não vai aguentar, não. Então tem essa... Os bairros são de localização. E aí eu tenho que verificar que cada bairro desse aqui em Porto Velho vai ter um tipo de plantação rural. Então vai ter uma época de floração que algumas vezes vão coincidir e outras vezes não vão coincidir. Sim. O que coincide, eu divido. O que não coincide, eu verifico como é que eu vou a dinâmica para lá. Eu não vou para a Zona Sul, depois eu vou ter que ir lá para a Zona Leste, eu tenho que passar pelo centro. É melhor passar pelo centro? Por exemplo, pego a Jatuarana ou vou pelo Anari. Eles não têm vivência do nosso bairro, professor. Não, cada um vê lá dos seus bairros. Então, o fluxo. E além do mais, tudo tem que ser no horário ameno. Se eu vou atravessar grandes distâncias, grandes avenidas ou grandes linhas ou travessões, se tem muita demanda de fluxo de carro,
É melhor à noite ou é melhor de manhã cedo? Ah, entendi. Porque tem que ser, nunca vai ser à tarde, Tabita. Ou vai ser à noite ou vai ser de manhã cedo. Mas quando é que a pessoa tenta fazer à noite isso? Ou ela faz à noite porque por duas situações. Pela trajetória, porque tem que ser devagar, o percurso tem que ser devagar por causa das caixas. Sim. Causar estresse para elas. Né? Causar menos estresse, temperatura, barulho. Certo. Outra coisa, você sabe quando a gente está na BR, Tata, você tem que ir devagar. Mesmo você indo devagar, se o caminhão passar de você, ele faz aquele redemoinho. É. As caixas, não pode. Verdade. Tá? Muitas vezes eles fazem baú fechado. Baú fechado com ventilação para poder passar vento para não derrubar a caixa. Então, picotor faz isso com coisas abertas. Vai devagarinho, mesmo devagarinho. E levando em consideração, as suas abelhas fazem repasso de manhã cedo? Se fazer repasso de manhã cedo, tu é obrigado a fazer à noite. E, ó, chegou a noite de madrugada, tu ainda tem que fazer a distribuição à noite. É... Tu tá entendendo? Tem toda uma dinâmica. Dá trabalho! Tá entendendo? É. O local a ser escolhido para essa instalação desse apiário, ele vai considerar, então, as seguranças, as novas seguranças para a pessoa e também o cuidado com o animal que você está trabalhando, né? Não, não é só com... Disponibilizando... Não é só com o animal da própria abelha. Sim. É o, se na onde está o repasto floral, tem tipo de criação. Putz, eu vou fazer um repasto floral, sabe aonde? Numa plantação de girassol. Só que depois da plantação de girassol, que vamos supor aí tem tantos metros quadrados... Eu tenho uma avicultura. Pode acontecer dessas abelhas passar lá? Pode. Por quê? Porque toda planta, toda criação de avicultura tem que ter um lago. Toda criação de suíno tem que ter um lago. A ave tem que ter lago, o suíno tem que ter lago. Se tiver uma piscicultura ali perto, pode ter um ataque de abelha. Não, não um ataque de abelha, não pro peixe. Ah, tô entendendo, cara. Ai, sua tá, colocação tá. Em relação a... Não é o animal, mas é um animal de outras criações. Tem que ter cuidado com a abelha, sim. Com a pessoa que tá fazendo manejo, e também os animais, no caso, que tem outras criações que você pode ter. É, o teu interesse é o repasto floral, mas pode ter criações ali perto. Essa bicha vai voar 1.500 metros. Sim. quilômetros, metros. Metros. Ela passeia bem, verdade. Muito bem colocado, professor. E a disponibilidade sente dessa flora e da água para essas espécies. Observe essas fontes de néctar e pólen. O local a ser escolhido para deverá ter a flora apícola abundante, que vai fornecer o néctar, e também o pólen, né? Fonte de proteína, vitaminas para essa alimentação. Aí tá uma coisa. Volta lá rapidinho. Volta. É porque a gente fala assim, acredito, eu achava que não. Não é toda... Não é toda flor, cada flor, cada espécie, produz uma quantidade a mais ou a menos de quê? Pólen. A mais ou a menos de quê? Néctar. Então, não é... Então, ainda tem que avaliar... Você tem que ser um botânico. Você tem que ser um botânico para falar assim, porque tudo é o quê, Tatá? Planejamento. Planejar o quê, professor? Meu querido, se você sabe, pode pegar no livro... Em média, uma laranjeira me dá quantas laranjas? Porque eu saber é rentável. A laranjeira... A matemática aí. Cara, é... Porra. Aí, isso que é... Como é que eles chamam matemática? Matemática o quê? Etnomatemática. Isso é etnomatemática. O que é etnomatemática? É. Etnomatemática, sim. Como é que eu sei que laranja me dá? Porque vamos supor, um pé de laranja me dá quantas laranjas? 1.000. Mas dessas 1.000, eu posso perder quanto ainda? 5% no processo. Praga, doença. Mesmo perdendo 5%, eu ainda vai ter o suficiente para ganhar dinheiro. Com isso, o valor, um pé de laranja me dá quantas flores? Dessas quantas flores, qual o produto que ela vai me dar? É mais néctar, é mais para o apicultor. Certo. Isso tem um livro de botânica. Aí o apicultor sabe se vale a pena ele ir para uma plantação de laranja ou vai para uma plantação de girassol. Mas aí ele percebe... Se os dois me dão ao mesmo tempo bom, mas a qualidade do mel. O que é laranja? Tem os citros. Tem que o outro não tem. Cara, até isso ele tem que avaliar. Não, eu tava olhando pra... E a matemática tá nisso. Isso é etnomatemática. Eu tava olhando aquela florzinha ali, aí lembrei daquela aula lá da biologia, quando você viu as sepaladas, as petaladas... Tem umas que... Sépalas, pétalas... Não, quando você tem
algumas flores desnudas. Você vai ter só a estrutura dos pólen lá. Você não tem nem corola, não tem nada disso. Então, isso também é um desgaste, porque quando você tem ela muito protegida, aí ela vai ter que se aproximar, ir numa uma região mais sensível. E quando elas são desnudas, elas vão ter só a estrutura dos grãos de pólen, vai ser mais fácil para essa abelhinha estar lá, dependendo das espécies florais, né? Aí também estou falando de gasto de energia, porque tudo na a gente fala do animal é gasto de energia, eles são muito inteligentes, é ao contrário da gente, que às vezes a gente gasta energia desnecessariamente, olha aí. Então, na avaliação do repasse floral, é tudo isso levado em consideração, total. All right. O apicultor deve fazer esse levantamento dessa flora apícola existente na região para fazer o seu planejamento durante ao longo do ano. Então, né? Muitas vezes o que acontece? Onde ele inicia o processo de pesquisa? Dentro da biblioteca. Alright. Aí ele vai ver quais são as plantas que ele tem que encontrar. Ele já vai na floresta sabendo que planta que ele sabe que ele tem que encontrar. Se ele encontrar aquela, batata. Se ele não encontrar, qual é possível que eu possa usar? Qual que se adequa, né? Com esse auxílio dessa tabela, ele deve anotar os nomes das plantas. A gente sugeriu, eu agora já, mano, tanta produção esse ano. Abre o parede! Se foi em aula de trilha, se foi em aula de letiva, mas a gente sugeriu em uma delas, que eu agora não recordo qual, que vocês fizessem um passeio lá, né? Sobre, eu acho que era sobre as abelhas nativas, alguma coisa assim. E aí a gente sugeriu que vocês fossem, os meninos mandaram as fotos mostrando as abelhinhas, foi bem interessante. E aí, então você faz o nome dessas plantas, o mês ou os meses de ocorrência das florações, né? Das floradas. Que eu chamei de geolocalização. Isso, a geolocalização detalhe. Floral, para você saber... Cara, isso é um trabalho muito lindo de se fazer. Que além dessas floras, da período de floração, sim. A água, a fonte de água é essencial. E aí, sempre tomar cuidado. Como é que eu sei que uma fonte de água para o apiário migratório ou fixo eu posso usar ou descartar? Depende da atividade agrícola que aquela fonte de água está reservada para mim. Exemplo, professor... O repasse floral está excelente. Eu não posso perder esse repasse floral e eu posso deixar ele fixo. Só que ali tem uma piscicultura ou um negócio. Então eu tenho que parar? Não. Aí você vai lá e verifica quais são os horários de manejo para evitar acidentes. Por que horário de manejo, Tata? Quando você está fazendo horário de manejo, evitar o quê? Evitar uso de perfumes ou alguma coisa que possa... Durante... O voo para hidratar, entendeu? Elas vão atacar. Álcool, barulho. Outra, será que se não é piscicultura, vamos lá, uma atividade de agricultura, verificar quais são os tipos de... Isso, Tatá. Porque aí... E as bichinhas vão... Sim, Tatá. Entendi. Perfeito. Gente, o que você deve evitar de todo jeito? Águas paradas, tá? Água parada, eita pera. Não, é legal. Botei de vermelho porque fica legal. Água parada, em que situação a gente encontra água parada? Quando é feita açude espragado. Uhum. Não é um bom, rejeita. Açude espragado. Right. A fonte de água, ela não deve também estar a uma distância superior do zero, porque... Então vamos lá. Sobrevoo delas. Vamos lá, Tatá. Professor, não entendi. É 1.500 pro repasse floral. Uhum. Pra água é menos. Uhum. Então é o seguinte, tem que estar mais próximo à água. Então, professor, se eu tenho um repasse floral sem acesso à água, ele não é fixo, é migratório. Pá! Não tem como ser fixo. Agora, quando é migratório, elas podem ficar os dias sem água. Porque elas conseguem retirar do ovário. Mas não é indicado isso. Ou então, você pode fazer a extração dos bebedouros, né? Como está indicado aqui. Quando há escassez de água. Bora aqui, galera! Pam, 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 pam. Porque a gente ainda não terminou. Terminou por agora, mas já a gente volta para fazer a revisão. Beijo no coração. Tchau, tchau.